Vou dizer pra vocês que o water cooler é engraçado, porque quando ele começa a trabalhar pra valer aqui que o processador tá esquentando, eu juro que no começo do trabalho dele eu consigo escutar aquele barulhinho de água correndo no cano. Não sei se vocês têm, ou correndo no cano ou correndo na calha. Não sei se vocês na casa de vocês tem calha e quando tá chovendo vocês escutam aquele da água correndo. Eu juro que eu consigo escutar esse barulho. É tão interessante, cara. O barulho do water cooler é bastante diferente do barulho da ventoinha. O computador está bem silencioso, ele dá uma aquecida, faz um barulhinho com o water cooler, mas é bem menos do que os fãs das ventoinhas.